Bom dia! Bom dia! Nós vamos começar hoje a nossa nova aulinha, aula do dia 6/5/2020. Para a nossa aulinha de hoje, nós já concluímos, a nossa revisãozinha das vogais e hoje nós vamos começar a formar pequenas palavrinhas, começando só com os encontros vocálicos, tá certo? Como é que nós vamos fazer isso? A gente vai ver agora, tá certo? Vamos aprender a palavrinha ai e depois a gente vai aprender algumas coisas sobre seres vivos. Será que você sabe o que é um ser vivo? E um ser que não é vivo, quem ainda lembra? Vamos ver? Vamos estudar? Vamos lá! Você já levou uma queda? Você já furou o pezinho? Pronto! A palavrinha de hoje é esta. Ai! Vocês estão vendo esse menino chorando, gente? Ele machucou o pezinho. Quando ele se machucou, ele falou essa palavra. Ai! A palavrinha ai é o encontro de duas vogais, tá certo? Duas vogais. É uma palavra bem pequena. A, I. Quando a gente se machuca, leva um tombo, não é? A gente diz ai. A palavrinha ai, que ela é bem pequena, ela começa com a letrinha A. Tá bom? A primeira letrinha que eu faço, primeira letrinha A, depois, bem pertinho aqui da letrinha A, eu vou escrever a letrinha I, uma pertinho da outra. Desse jeito, eu vou formar a palavrinha A-I, tá certo? O encontro dessas duas vogais. Ai. Vamos escrever a palavrinha? Primeiro vamos escrever a letrinha A. Faz uma bolinha e puxa a perninha. Agora a letra I. Sobe, desce e o pontinho. Vamos ler? A, I. Ai. Aqui deste lado da mesa, a tia Selênia colocou vários objetos, mas que na verdade são seres vivos. Aqui a gente tem uma lagarta que ela cresce, ela anda, ela é um ser vivo. Uma flor, a flor cresce, a flor respira, a flor também é um ser vivo. Um sapinho, gente. O sapinho pula, o sapinho se move, ele come, ele cresce, então ele é um ser vivo. A borboleta ela voa, ela cresce, ela respira, então ela também é um ser vivo. Agora, desse lado aqui, a gente tem alguns objetos que não são seres vivos. A gente já viu o que é ser vivo, agora a gente vai ver o que não é ser vivo, tá bom? Esse livro que a gente utiliza para contar as historinhas, aqui na sala de aula, que vocês utilizam em casa. O livro, ele vai andar sozinho? Não vai. O livro, ele vai crescer? Ele se alimenta? Não, por isso ele não é um ser vivo. Da mesma forma, o carrinho de brinquedo. O carrinho de brinquedo, ele não respira, o carrinho de brinquedo não se alimenta, ele não respira, por isso não é um ser vivo. Esse dado que nós utilizamos nas nossas brincadeiras também não é um ser vivo, porque ele não vai andar só, ele não vai crescer, ele não se alimenta, então não é um ser vivo. Assim também como essa linda boneca que está paradinha, bem quietinha aqui. Ela não se move, ela não vai respirar, ela não vai se alimentar, tá bom? Por isso, desse lado aqui, nós temos o que não são seres vivos. Será que vocês aprenderam? Agora, para a gente finalizar o nosso momentozinho de explicação, tá bom? Já vimos, na disciplina de linguagem,
é o nosso primeiro encontro vocálico, né? Das duas vogaizinhas, a vogalzinha A e a vogalzinha I, formando a palavrinha ai. Vimos em linguagem. E vimos agora, né, os seres vivos e seres não vivos e natureza. E agora vamos para a nossa atividade. Vamos praticar nossa escrita, vamos fazer nosso deverzinho. Pegando o livrozinho, primeiro livro de linguagem, deixa lá na mesinha, mamãe ajuda. E o livro de natureza. Lembrando que dia de quarta-feira são duas disciplinas, linguagem e natureza. Vamos lá? No livro de linguagem, nós vamos abrir na página, pede ajuda à mamãe, página 49 e 50 do livro de linguagem, tá certo? No livro de natureza, pega o livro de natureza, você vai fazer a página 96, certo? Um bom estudo. A aula de hoje está chegando ao fim, mas amanhã tem outra, tá certo? Um abraço, bom estudo. Amanhã a gente se vê de novo. Tchau, até amanhã. Façam uma tarefinha. Lembrando, mamães responsáveis, se tiver alguma atividadezinha impressa, pode vir aqui no colégio, tá bom? Que terão responsáveis para entregar, certo? Fez a tarefinha, manda um vídeo ou tira a foto e manda nos privados para as tias corrigirem, ok? Tchau, até amanhã. Beijos. Tchau.